Essa rainha que linda que tá. Essa pegou a geada do ano passado, né? Ela rebrotou, mas veio com força. Tá show. Agora eu vou podar ela, né? Tirar os galhos maiores. Vou deixar só um só para ela se desenvolver legal. Vamos que vamos. Como a geada pegou ela, queimou ela até embaixo, né? Até aqui, ó. E daí aqui, como ela secou aqui, ela soltou várias brotações. E eu deixei ela crescer, se desenvolver, né? Mas agora chegou um ponto que a gente tem que eliminar e deixar só uma crescer. A árvore mesmo. Dá dó. Mas olha aqui, ó. O tamanho dela. Aqui vai virar várias mudas agora. Vou fazer várias mudas com essa rainha aqui, ó. Isso tudo que ela nasceu porque a geada pegou ela. Então, se você quiser ter muda, é só dar uma picotada apical nela. Você vai ver que a brotação embaixo vai ser forte. Aí você consegue ter bastante ramificação lateral e muda para se fazer, né? Então, as matrizes nossas aqui, a gente sempre vai podar apical ela para ela poder ramificar embaixo. É isso aí, vamos que não pode parar. Agora ela vai deixar. Vai, já adubei aqui ela, fiz uma adubaçãozinha. Um iorim com torta de mamona, farinha de osso e bokashi. Então agora vamos deixar ela se desenvolver nessa temporada aí. Ver como que ela vai crescer. Boa, boa pessoal. Aqui a gente pegou as mudas da rainha lá, que sofreram, né, com a geada. E eu deixei ela 2 dias ali na água, cara. Ela já murchou, já tava sinal de morte. Preparei aqui um Carolina classe 5, né? Com casca de arroz. E agora vou pôr as estacas aqui. Dá uma pressionada. Depois joga mais Carolina por cima e água, né? Aqui também a gente dá uma medida aqui pra ver onde que ela vai ficar legal. Opa, aqui tá muito fundo. Até aqui. Aí. Essa aqui até aqui. Esse já é um jagube ourinhos também, que tava enraizado lá, já precisei cortar ele. E é isso aí, cara. Hoje é dia 8 de novembro de 2022. Vamos ver quanto tempo para essas rainhas aqui se estabilizarem nessa nova casa. Isso aí, galera.